E aí, galera, o que que aconteceu? Olha só o que eu virei. Um boneco, olha. Mano. Não, nossa, velho, não acredito. Mano, eu virei um boneco, velho. Nossa, que legal. Também posso fazer isso aqui, ó. Ai. É. Eu acho que não. Mas o que será que aconteceu? Eu vou pensar. E se eu pensar, eu volto. Galera, eu ainda não pensei em nada e não sei o que eu vou fazer. Mano, olha só pra mim, velho. Eu só tenho uma perna, eu sou o Saci Pererê. Três. Eu queria ter duas pernas, galera, mas só que eu tenho só uma. Dá certo, né? Então, tchau. Eu virei um macaco agora. Meu Deus, isso tá cada vez ficando muito estranho. Nossa, velho, isso aqui tá ficando mais pior que um filme de terror. Olha só. Mano do céu, eu tô parecendo um macaco de verdade. Então. Bom, já que eu sou um macaco, então eu posso. Oh, isso! Ganhei! Ah. Na verdade, isso não é nenhum esporte, então. Tô com sono. Mas antes eu tô achando muito estranho, porque eu não tô mais aparecendo. Pra eu aparecer, vocês precisam deixar o gostei aí no vídeo. Vai! Logo! Aí vai dar certo. Três horas depois. Cara, será que deu certo? Será que eu virei eu mesmo? Então. É, galera, eu espero que vocês tenham me ajudado. Então, três, dois, um. Ah, eu virei um panda! Mas é tão. Eu pareço um panda de verdade. Olha só isso, cara. Cara, que bizarro. Eu pareço um panda. Não. Ah, isso foi extremamente chato. Eu vou ter que fazer outra coisa. Além disso, porque olha só como eu tô feio. Ai. Então, quando será que eu vou voltar mesmo? Não, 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 não. Meu Deus. Não, não, não. Não quero cair, não, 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 não. Três horas depois. Eu não sou o que eu pensei o que era. Então, será que era um sonho? Não sei. Eu acho que foi um sonho com meus bonecos. Que bizarro, velho. Mano, isso foi bem bizarro mesmo. Então, não sei. Então, eu acho que vai ser. Não sei. Eu não sei o que foi, mas. Ah, eu vou pra minha piscina hoje e
Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo foi só uma brincadeira, tá? Foi só com os meus bonecos aqui. E esse panda aqui é o da minha avó. Então, esse vídeo foi traduzido aí. Também um macaco é meu e o Woody também é meu, só que ele tá com uma perna quebrada. O macaco tá sem braço, é. Sem um braço, olha só. É, galera, deu muito trabalho pra fazer esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. E vocês se lembram que no começo do vídeo eu falei: oi, galera, aí eu bum, me transformei no Woody, né? Então, compartilha aí, deixa o like, manda nos comentários o que você gostou da parte. Então, é isso. Eu tô indo embora e tchau.